Agora vamos para dois pontos muito, muito, muito importantes, né? O terceiro e o quarto ponto que eu acho que vai valer para todas as máquinas, que é a questão da postura, da sua postura, né, quando você trabalha com a máquina e da pegada na máquina. Vamos ver isso. Bom, primeiro vamos na questão da pegada. Quando você segura a sua máquina, é importante que você realmente tenha uma boa pegada. O que é uma boa pegada? É você segurar firme na máquina, realmente com firmeza, tá? Todas elas você consegue manejar com as duas mãos, tá? Tem lugar para pôr as duas mãos. Aqui na minha serra de tico-tico, por exemplo, dá para ver muito bem, né? São dois lugares emborrachados. O lugar clássico, que é aqui, mas você não vai operar a máquina assim, ó, tá? Você vai operar segurando ela com firmeza, tá? Principalmente para na hora que a máquina ligar você não ficar assustado, ai meu Deus, e ficar com medo de largar a máquina. Não, aqui ó, pegada firme, a máquina não vai fugir da sua mão, eu posso te garantir isso, tá? Nesse primeiro momento, que a gente não vai estar encostando a máquina na madeira ainda, é isso aqui ó, pegada. Aliás, em todos os momentos vai ser pegada, tá? Mas pegada bem firme, tá? Em todas as máquinas. Aqui ó, na serra circular manual, eu tenho a pegada clássica dela, que é aqui, né? E aqui na frente, ó, eu tenho um lugar para botar a mão também. São dois lugares para você ter firmeza na hora de você passar, tá? Você tem que dominar a máquina. É dessa forma que você vai dominar. Todas elas têm essa parte aqui, ó, a esmerilhadeira, o corpo dela é onde você segura, e tem essa outra pegada que ela pode vir para cá, ela pode vir para cá. Enfim, você pode usar ela de algum jeito, dependendo do corte ou do lixamento que você esteja fazendo. Mas sempre, ó, com muita firmeza, tá bom? É claro que você não vai precisar fazer tanta força que você fique com dor aqui no seu punho e depois daqui a pouco não consiga mais operar a máquina. Não é isso, tá? Não chega a esse ponto. Você não precisa deixar o medo tomar conta de você e agarrar a máquina de qualquer maneira. Não é isso, tá? É simplesmente garantir que ela não vai fugir da sua mão. A tupi é a mesma coisa, ela tem um corpo um pouquinho menor, tá? É legal você conseguir olhar aqui pela tupi. Então, no início, você vai botar sua mão aqui, vai ver no melhor jeito, mas com uma pegada firme, porque a tupi, ela tem a rotação muito alta e quando ela encosta na madeira, muitas vezes ela tende a jogar para o lado. Então, essa aqui é muito importante que você tenha uma boa pegada, tá? Atualmente, eu gosto de operar a tupi, isso vai vir com o tempo para você, mas eu gosto de operar a tupi com uma mão no corpo dela e outra mão aqui do lado, na base, ó, que eu tenho mais sensibilidade para ir guiando, para ir ajustando pequenas situações, para manter ela na guia que ela tá. Então, eu gosto muitas vezes de fazer assim. Quando não dá, eu boto uma mão aqui mais acima e a outra aqui embaixo, tá? Bem aqui embaixo para eu ter uma pegada também próxima da base, beleza? Bom, e a última questão aí dessas primeiras orientações é a postura, tá? Então, outra coisa é o seguinte: você pode ter a sua pegada, mas você não vai operar a máquina assim, ó, sabe? Enfim, não tendo uma postura direito para você conseguir fazer força, para se a máquina fizer algum movimento diferente, você conseguir dominar ela. Então, olha aqui, ó, olha pro meu pé aqui, ó. A minha base, você tem que fazer como se fosse uma base mesmo. Afasta os seus pés para você conseguir fazer a sua operação, para você conseguir fazer o seu usinagem. Então vamos lá. Você tá aqui, ó, tá com a sua pegada firme na máquina, né? Com seus pés estabilizados, seus pés abertos aqui. Todo o seu EPI, tá? Então você vai iniciar o seu corte. Bom, vamos lá. A princípio, ó, pegada firme, postura, pés abertos e vamos lá. E aí, curtiu esse conteúdo? Bom, então não se esquece de se inscrever na Semana Objeto Construído. A Semana Objeto Construído é um evento online e 100% gratuito, é só você se inscrever. Lá você vai ter a oportunidade de evoluir a sua marcenaria ou então de começar o seu aprendizado do zero, para você conseguir fazer objetos que te dão orgulho de dizer fui eu que fiz, aí mesmo do conforto da sua casa. E claro, com ferramentas simples e acessíveis. Não deixe de se inscrever, eu estou te esperando lá.